Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sede meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que Ele é um só Deus em pessoas três, agora e sempre, sem fim. Amém. São José, valei-me, São José. Deus abençoe, bom dia, você que reza conosco. Sejam todos bem-vindos para juntos nos colocarmos diante de Deus, iniciarmos essa semana, essa segunda-feira, na presença de Deus, diante do Imaculado Coração da Virgem Maria, pedindo a proteção por nós, pela nossa família. Sejam todos bem-vindos ao nosso momento de intercessão, Cenáculo com Maria, momento de rezarmos o nosso terço e suplicarmos as graças, as bênçãos e agradecermos a Deus, porque na nossa vida Deus é bom o tempo todo. Deus abençoe você que reza conosco, a Lu Silva rezando conosco, a Rosilane Dias, Deus abençoe Rosilane, a Patrícia Linhares, Deus abençoe Patrícia, Ariana Pena, Deus abençoe Ariana, Mercedes Domingues, Deus abençoe Jane Ferreira, Carla Carvalho, Neuza Velar, a Elma, Deus abençoe Elma, Nery Santos, a Gabriela Ferreira, Deus abençoe Gabriela, Deus abençoe Maria Lúcia Loureiro, Deus abençoe a Jane Ferreira rezando conosco, a Catarina Fraga, Deus abençoe Catarina, um abraço lá da comunidade de Domingos José, Deus abençoe a Lu Silva, Vivi Carvalho, Deus abençoe Vivi, Ilza Alvarenga, Jane Ferreira, Deus abençoe Jane, a Thaís Aguiar, Deus abençoe Thaís, Deus abençoe a Inita Quaresma, a Elma, Sueli Bueno, Deus abençoe Sueli, Christian Janaína, Cida Assis, Deus abençoe Adriana Araújo, Lourdemar Tavares, Deus abençoe a Miriam Cota, a Marli Martins, a Maria da Consolação, Roseli de Tabira, Deus abençoe a Elma, também de Tabira, Deus abençoe. Nós estamos reunidos, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos carnais e espirituais, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu
e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. São José, valei-me, valei-me São José. São José, valei-me, valei-me São José. São José, valei-me, valei-me São José. Deus abençoe todos aqueles que estão rezando conosco, a Sueli Bueno, a Jaciara Alves, a Inês Mafra, Deus abençoe Inês, a Mercedes Domingos, Heloísa Silvestre, Helenice Emiliano, a Carla Carvalho, Deus abençoe. Primeiro mistério nós contemplamos, o anjo Gabriel visitando a Maria, e Maria concebendo pela graça do Espírito Santo. E nós pedimos também a presença do Espírito Santo, que vem realizar em nós a vontade de Deus, que vem nos dar fidelidade naquilo que é o querer de Deus na nossa vida. E esse primeiro mistério nós entregamos toda a nossa vontade, todo o nosso querer, todos os nossos sonhos, projetos, para fazer a vontade de Deus, para realizar o querer de Deus, para realizar os sonhos, projetos de Deus. Nós abrimos mão da nossa vontade para que a vontade de Deus prevaleça na nossa vida. Nós rezamos esse mistério pedindo ao Senhor que faça em nós a sua vontade. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. É Lene Michele de Belo Horizonte, tudo jóia? Lene, Deus abençoe e proteja, filha. Você está bem? Ô, padre, eu estou bem, né? Eu tô caindo o cabelo, mas eu quero pedir para outras pessoas, entendeu? Sim. Eu quero pedir para uma prima minha que está internada, foi entubada ontem, está com Covid, ela está no hospital da Unimed. Então, assim, eu quero pedir para as pessoas, eu não quero pedir para mim, não, sabe? Eu quero pedir para minha irmã Roseli Bruno, que está com alergia, que não cura. A minha irmã Rosângela, que está com a coluna prejudicada também, que não cura, sabe? Então, assim, eu quero pedir para ela, sabe? Para as meninas que estão precisando. Tá bom. Aí, o meu Deus dá para mim depois. Vamos colocar diante de Deus a vida de cada uma delas. E rezamos esse mistério também por você, pela sua saúde, pela sua família, pelas suas necessidades. Nós colocamos diante de Deus todas as suas intenções e pedimos que a misericórdia de Deus alcance e faça com que a vontade dele se realize plenamente na nossa vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. E com o nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. Deus abençoe, Helene. Fica com Deus, filha. Amém, Padre. Obrigada. Um abraço. Outro. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. São José, valei-me, São José. Deus abençoe a vida do Alex Carvalho, rezando conosco. Deus abençoe Alex, Deus abençoe sua vida, pedindo oração pelo seu irmão, pela sua irmã, a Eneli. Deus abençoe Eneli, rezando pela sua filha Priscila. A Leide rezando conosco, Aleph Fernandes, Deus abençoe Aleph, a Márcia Aparecida, a Valquíria Valamiel, a Cássia, Deus abençoe Cássia, um abraço para Rafinha, Angélica Loureiro, Deus abençoe, a Elza Caetano, Deus abençoe, a Ângela Loureiro, a Aurélia e o Claudinho, Deus abençoe. Nós colocamos diante de Deus todas as nossas intenções, as necessidades que trazemos. Rezamos pela Luciana Alvarenga, fazendo aniversário hoje, filha de Renata, mais o Juarez. Deus abençoe e proteja, parabéns. Deus abençoe a vida, Deus abençoe seus sonhos, seus projetos. Nós colocamos algumas intenções que são colocadas durante esse momento de oração. Bom dia, Padre, a sua bênção. Peço oração por mim, estou com muita dor nas pernas. A Elza Maria, colocamos Elza, sua intenção diante de Deus. Elizabeth Gazola, sua bênção, Padre, ore por um acidente de uma carreta aqui na BR-101 de Rio Novo do Sul, uma carga perigosa, ontem à tarde com vítima e o perigo ainda existe, é grande, que Deus tenha misericórdia, pedimos que o Senhor se compadeça diante dessa situação e que o Senhor faça com que toda essa situação seja resolvida, nós entregamos esse acidente nas mãos de Deus. A Janaína Isaías, entregando nas mãos de Nossa Senhora a saúde, Flaviene, a sua irmã, pedimos a misericórdia de Deus sobre a Flaviene, pedimos a proteção de Deus sobre ela, sobre as suas necessidades. A Elizabeth Alves, bom dia, Padre, peço pela restauração e saúde de Maria Clara, Maria Rodrigues, José Gonçalves, a Sônia Moreira, Padre, reza por minha mãe, terça está internada com sequelas do Covid, misericórdia, Jesus, tem compaixão, Senhora Marli Moreira. Senhor, peço pela vida e saúde do namorado de minha sobrinha, seu nome é Sheizima, sofreu um acidente grave, está entubado, que os anjos acampem ao redor dele, trazendo a sua saúde, amém. Nós pedimos a misericórdia de Deus sobre ele. Nós entregamos esse mistério pela Jaciara Alves, bom dia, Padre. Sou de Goiânia, Goiás, peço oração pela minha neta Luísa, que está com crise de ansiedade, de pânico, tem 12 anos, nós pedimos a misericórdia de Deus. Que o Senhor tenha compaixão dessa criança, de todas as crianças que precisam da misericórdia de Deus. Oferecemos esse mistério pela Clarinha, pela sua recuperação. Rezamos por todas as crianças que precisam das nossas orações, por todas as crianças com déficit de atenção, com TDAH, com hiperatividade, com hipotireoidismo. Nós pedimos a misericórdia de Deus. Pedimos que o Senhor visite todas as crianças que precisam, que necessitam da saúde, da misericórdia, da intervenção de Deus. E esse segundo mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo no ventre de Nossa Senhora e Virgem Maria entrando na casa de Isabel, levando a presença do Espírito Santo. E nós pedimos a presença de Nossa Senhora nas nossas casas. Nós convidamos a presença de Nossa Senhora para que entre nas nossas casas, para que traga paz, para que traga bênção, para que traga saúde, para que proteja as nossas famílias. Nós consagramos a nossa casa nas mãos de Nossa Senhora.
Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, a benção, Sara. Deus abençoe, quem está falando? É a Priscila de Contadão. É, Aparecida, Deus abençoe, filha. Amém, Sara. Amém. Qual a sua intenção, Aparecida? Eu peço por toda a minha família, peço por todo o meu sobrinho, peço pelo Padre, também para o Senhor. Amém, filha. Por todos os dois. Amém. A sua irmã está bem, a dona Efigênia? Efigênia está bem. Quero mandar um abraço para ela, tá bom? Rezamos por ela também nesse mistério, por todos os padres, por aqueles que vão se ordenar padres, pelos nossos seminaristas. Rezamos e pedimos a misericórdia de Deus sobre todos aqueles que nos pedem orações e rezamos esse mistério de modo especial pelas nossas famílias. Nós consagramos a nossa casa nas mãos de Nossa Senhora e pedimos, como ela entrou na casa de Isabel, ela esteja conosco dentro da nossa casa. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai a nossos ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixei cair em tentação, não nos dai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. São José, valei-me. Valei-me, São José. Deus abençoe e fica com Deus, filha. Com Deus também, Pai. Um abraço, bom dia. Bom dia. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Temos algumas intenções que são enviadas pelo WhatsApp. Bom dia, Padre. Peço oração por toda a minha família, Bicalho, e pelo fim da pandemia. Jesus tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Rita de Cássia, de Santa Rita de Pacas. Deus abençoe, Rita. Deus abençoe sua vida. Deus abençoe sua família. Nós colocamos a sua intenção diante de Deus. Bom dia, Padre. Sua bênção. Deus abençoe. Meu nome é Andréia.
Quero agradecer a Deus pelo meu esposo que estava doente, fez o exame para saber se estava com Covid e graças a Deus o resultado saiu, ele não está com o vírus. Estava com muito medo. Que Deus guarde e proteja sempre a vida do meu marido. Que Deus abençoe, proteja, filha, a sua vida. Nós agradecemos a Deus por estar guardando, preservando, cuidando e por todos os medos que Deus tira do nosso coração. Wellington de Rio Casca, rezando conosco. Deus abençoe o Wellington, Deus abençoe sua vida. Deus abençoe e proteja. Bom dia, Padre, sua bênção. Sou Simônia, de Belo Horizonte. Peço oração pelo meu tio Hélio, que está hospitalizado, fez exames. Coloco diante de Deus, filha, o seu tio. Peço misericórdia de Deus sobre ele. Bom dia, Padre. Peço, se possível, abençoar os medicamentos. Vamos abençoar, sim. Rezo também por Luciana, recuperando de Covid. Ela está rezando com o Senhor. Deus abençoe. Deus abençoe, Luciana. Deus abençoe sua vida. Rezamos por você, por essa recuperação e por todas as pessoas que estão se recuperando do Covid, que estão rezando conosco. Peço a misericórdia de Deus. Bom dia, Padre. Sou de Itaúna. Coloca a minha família, Fernanda e Letícia, meus filhos, Fernanda e João Vicente. Deus abençoe. Deus abençoe, filha. Colocamos seus filhos, sua família, seu casamento. Deus abençoe, proteja. Colocamos a sua vida nas mãos de Deus. Pedimos a misericórdia de Deus. Bom dia, Padre, sua bênção. Sou Nalda, de Itabira. Quero testemunhar um milagre da cura do Covid na minha vida e na vida de minha mãe, Maria Perpétua, minhas irmãs, Graça, Silvana e meu irmão, Walter. Gratidão. Deus abençoe e proteja, filho. Deus abençoe. Bendito seja Deus por essa recuperação. E pedimos ao Senhor que não deixe sequelas nenhuma. Peço oração para minha cunhada e toda a minha família pela perda de sua irmã Glória Sena, mais uma vítima de Covid. Sou de Itabira, Padre. Peço a sua bênção. Deus abençoe, Marinete. Deus abençoe sua vida. Entregamos toda essa situação diante de Deus e pedimos que a misericórdia de Deus acampe junto dessas famílias, diante das situações de perda. Bom dia, Padre. Sou Maria Amélia Caldeira, da cidade de Ferros. Peço pela restauração da saúde de Marcelo Castro, internado no UTI do estado do Ceará. Peço pela cura do meu irmão Luiz Gonzaga, minha cunhada Cecília, de Belo Horizonte. Deus abençoe, filha. Nós colocamos toda a sua intenção diante de Deus, a sua necessidade. Bom dia, Padre. Sou Betânia de Monlevade. Peço pelo meu cunhado William Lage, pelo seu 7º dia de falecimento. Misericórdia, Jesus, nós entregamos em tuas mãos todos aqueles, Senhor, que precisam da tua misericórdia. E esse mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo nascendo, e pedimos a providência santíssima de São José sobre as nossas famílias. Nós consagramos a nossa vida, a nossa família, a nossa casa, aos cuidados de São José. E pedimos que, como ele cuidou da família de Nazaré, ele venha cuidar da nossa família. Nós consagramos a nossa família e pedimos que São José intervenha nas nossas necessidades. Bom dia, Padre, peço oração por mim, estou perdendo o sono à noite, estou tendo muito pensamento ruim. Deus te liberte, filha, te proteja, te guarde desses pensamentos. Amarilda Aparecida, seja livre na sua mente, seja livre nos seus pensamentos. Que o Senhor traga noite de sono tranquilo e que o Senhor te abençoe, te proteja. Bom dia, Padre, sou Thaisa Munira, de Santa Bárbara. Peço oração pela minha prima que está com depressão, está no hospital. Deus, si e família. Deus abençoe, filha. Nós colocamos sua intenção diante de Deus. Bom dia, Padre, sua bênção. Hoje peço oração para perder o medo de dirigir, porque tenho muito medo e preciso perder esse medo, porque preciso conduzir para o meu trabalho. Que Deus retire os seus medos, filha. Medo foi feito para a gente enfrentar, não para nos parar. Enfrente os seus medos, não tenha medo. O Senhor é força, o Senhor é coragem. O Senhor é disposição, o Senhor nos dá toda a condição de enfrentar os nossos medos. Padre, peço oração para que Deus abra a porta de um emprego para mim, para minha família. Jaciara, rezando conosco. Deus abençoe, Jaciara. Forte abraço, Deus abençoe sua vida. Nós colocamos as nossas intenções diante de Deus. Nosso telefone está liberado, se você quiser ligar para rezar conosco. E esse segundo mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo nascendo e São José recebendo o menino Jesus nos braços. E nós entregamos nesse mistério
todas as pessoas que precisam da intervenção de São José na vida profissional. Nós entregamos a nossa família, o nosso lar, e pedimos que São José intervenha para que a providência de Deus se manifeste na nossa vida, se manifeste em todas as necessidades que trazemos. Nós temos algumas intenções aqui também colocadas. Bom dia, Padre. Peço oração pela minha dificuldade, minha saúde, meus filhos, meus netos, meu esposo, meu relacionamento, que depende. Que o Senhor abençoe aqui a nossa irmã, rezando conosco, a Filomena. Deus abençoe, Filomena. Colocamos a sua intenção diante de Deus, a sua necessidade diante de Deus. A Elma, peço oração por Neymara, uma grávida de 7 meses, gêmeos, que está entubado por causa do Covid, mora em Barão. Misericórdia, Jesus, nós colocamos essa situação em tuas mãos. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre, sua bênção. Deus abençoe, quem está falando? É Cássia, de Monlevade. De Monlevade, Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção? Amém. Ô, Padre, eu quero pedir hoje por todas as famílias que estão, né, lutando aí com a Covid. Sim. Por mim, né, que eu estou com queda de cabelo assim, muito intensa com relação à sequela que ficou, né? E pedir pela cura e libertação da minha filha, da Giovana. Amém, filha. Nós colocamos, sim, sua intenção diante de Deus, sua necessidade, entregamos sua filha, pedimos a misericórdia, a proteção de Deus sobre a sua família, sonhos, projetos. O Senhor, Ele é fiel e cuida de cada um de nós. Que o Senhor escute favorável a sua oração e proteja sua casa, sua família, sua filha. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, valei-me.
Valei-me, São José. Deus abençoe, Kátia. Fica com Deus, filha. Amém. Fica com Deus também, tá? Um abraço. Outro. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Nós colocamos aqui a intenção da Filomena, pedindo oração pelos seus filhos, netos, esposo, pedindo a proteção de Deus. A Elma, rezando por uma grávida, pedindo a proteção de Deus, ser entubada. A NL, Gabriele, bom dia, padre, sou de Jurumirim. Peço oração pela minha família e por toda a minha comunidade. A Keila Lopes, sou de Montes Claros. Peço oração para um sobrinho, Gabriel Ferreira Lopes. Ele tem 10 meses, está tendo crise de convulsão. Neste momento, ele está sendo levado para o hospital. Misericórdia, Jesus. Nós te entregamos essa criança em tuas mãos e pedimos sobre essa criança, Senhor, a tua misericórdia, Senhor. Visita, Senhor Jesus, esse vosso filho, Senhor. E toda essa situação, Senhor, que ele está vivendo agora, essas crises convulsivas, Senhor, nós te entregamos e pedimos que o Senhor possa tocar, Senhor, em todo o sistema neurológico desse vosso filho e trazer a cura, Jesus. E esse quarto mistério nós contemplamos, nosso Senhor sendo apresentado no templo pelas mãos de José e de Maria. Esse mistério nós rezamos por todas as crianças enfermas, por todos os pais, mães que clamam pelos seus filhos diante dos diagnósticos, diante dos tratamentos. Nós pedimos a cura que vem de Deus. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. Bom dia. Deus abençoe. Quem está falando? É Cida de Alvinópolis. Cida de Alvinópolis. Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção, Cida? Bom dia. Padre, quero pedir a proteção de Deus para meus filhos, Railander, Glauber, minha nora Graciela, meu neto Miguel e meu marido Jair. Amém, filha. Nós colocamos... E por todos os padres, para a nossa igreja. Amém. Colocamos diante de Deus seus filhos, seus netos. Seu filho está sempre rezando conosco, não é isso? Tá, ele agora, graças a Deus, está acompanhando, tá? Isso, sempre de vez em quando eu recebo mensagem aqui, quando você falou o nome do netinho, associei. Que Deus abençoe e proteja a vida dele, a sua família, viu, filho? Que Deus abençoe. É, agora, padre, só falta um estar acompanhando. Isso. Eu tenho dois filhos, aí Amém. Um já está acompanhando. A graça de... Aí eu peço a Deus para o outro também. Amém. Vai sim, em nome de Jesus. A graça de Deus, quando alcança um da família, alcança todos. Que Deus abençoe. Rezamos por ele e por todas as mães também que rezam hoje conosco, pedindo que os seus filhos estejam na presença de Deus, que busquem o caminho de Deus, que rezem. Nós clamamos pela conversão dos nossos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. Eu e a minha família serviremos ao Senhor. Deus abençoe, filha. Deus abençoe sua família. Amém, um abraço para o seu filho. Deus abençoe o netinho. Fica com Deus. Amém, Padre. Fica com Deus também. Tchau, filho. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Amém. Colocamos aqui algumas intenções. Deus abençoe. Aqui vamos ver mais um nome aqui, o Maicon de João Molevade, rezando conosco, lá no trabalho, já preparando os alimentos. Deus abençoe, Maico. Deus abençoe sua família. Um abraço para sua mãe. Comida caseira lá de João Molevade. Deus abençoe, rezando conosco. Deus abençoe sua vida, filho. Um abraço para sua mãe, rezando aqui conosco, lá no ambiente de trabalho. Deus abençoe. Bom dia, Padre. Peço oração para que Maria, passando à frente, resolva situações em relação à nossa morada, Giovava, de Belo Horizonte. Deus abençoe. Nós colocamos sua intenção nas mãos de Deus, suas necessidades, e pedimos que o Senhor te justifique em todas as necessidades que você traz. Bom dia, Padre, sua bênção. Meu nome é Graciele Batista, sou de São João Evangelista. Quero pedir oração por mim, fiz aniversário ontem, pela minha avó Geralda, que faz aniversário hoje. Parabéns a Geralda, parabéns para você, Graciele, fez aniversário ontem. Que Deus abençoe, proteja todos os nossos aniversariantes. Deus abençoe, proteja. Nós colocamos cada um nas mãos de Deus. Pedimos a misericórdia e a bondade de Deus sobre nós. Bom dia, Padre. Peço oração para Gabriel, que mora em Montes Claros. Peço também por mim a graça de um emprego. Deus abençoe e proteja a sua vida. João Carlos, rezando conosco. Deus abençoe, João. Deus abençoe sua vida, filho. Que o Senhor te abra a porta de um trabalho. Bom dia, Padre. Sou auxiliadora. Peço oração por cura e libertação. Acordo com mal-estar. Deus abençoe, filho, e te liberte de todo esse mal-estar que você faz experiência quando acorda. Que o Senhor te traga libertação, seja qual for a raiz desse mal-estar. Bom dia, Padre, sua bênção. Sou Luísa, de João Molevade. Eu e meu marido Carlos estamos fazendo 13 anos de casados. Parabéns, Deus abençoe. Pedimos que Deus continue nos abençoando. Pedimos também pela proteção dos nossos filhos, o Luiz Carlos, que tem 4 anos, e por toda a nossa família. Parabéns pelo aniversário de casamento. Deus abençoe a família, Deus abençoe o filho, Deus abençoe toda a família. Nós colocamos diante de Deus cada necessidade, cada intenção. Esse quinto mistério, nós contemplamos a perda do encontro do menino Jesus no templo. Esse mistério nós rezamos pelo fim dessa pandemia. Pedimos ao Senhor que nos guarde de toda essa doença. Pedimos ao Senhor que visite as pessoas que estão nos hospitais, que estão entubadas, as pessoas que se recuperam do Covid. Pedimos ao Senhor a cura plena. Pedimos por todas as pessoas que trazem sequelas dessa enfermidade. Nós clamamos a misericórdia de Deus. Temos a participação vivo conosco. Bom dia, quem fala? Alô, bom dia. Bom dia, quem está falando?
Edinha de Santa Bárbara. Deus abençoe, filha. Todos os nossos irmãos de Santa Bárbara rezando conosco, Deus abençoe. Qual a sua intenção? Hoje eu peço especialmente pela saúde plena da minha irmã, Luciana Maria, que está recuperando da Covid. E graças a Deus ela está bem, está em casa. Que Deus continue abençoando a vida dela e de todas as pessoas que se encontram hospitalizadas. Amém, filha. Amém. Nós pedimos que o Senhor visite todas as pessoas que estão nos hospitais, as pessoas que estão em casa se recuperando, que o Senhor traga cura plena, sem sequelas nenhuma. Nós pedimos pelo fim dessa pandemia. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus abençoe a Renata Torres, o Bruno de Jesus, a Doquinha Coura, Rosilane Coura, Deus abençoe. Vamos rezar mais uma Ave Maria pelas almas do purgatório, por todas as pessoas falecidas nesse tempo de pandemia, por todas as almas que foram para junto de Deus, por todas as famílias enlutadas. Nós pedimos a misericórdia de Deus e pelas almas do purgatório nós pedimos o descanso eterno. Nós entregamos todas as famílias que não conseguiram se recuperar, famílias que tiveram perda de mais pessoas, mais de uma pessoa, a própria família com Covid, as mulheres que perderam suas crianças, seus bebês. Nós pedimos a misericórdia de Deus, pedimos que o Senhor tenha compaixão dessas almas e traga o conforto às famílias enlutadas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. Deus abençoe, fica com Deus, filha. Amém, com Deus também. Um abraço. Um abraço. Outro. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia.
Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Finalzinho, nós vamos abençoar os remédios, pessoas pedindo para abençoar os remédios. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida e doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos. Depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Pegue seu medicamento, vamos dar a bênção, pedir a proteção de Deus. Senhor Jesus Cristo, nós colocamos em tuas mãos esses remédios, esses medicamentos que são utilizados, Senhor, para o tratamento, para o alívio de dor, para a cura das enfermidades. Nós pedimos pelo poder do teu nome, pela intercessão de São José, que esses remédios sejam eficazes para a finalidade igual ao seu destino, e que as pessoas que fizerem uso, segundo os preceitos médicos, Senhor, possam receber a cura, Senhor, o alívio dos sofrimentos. Senhor, venha sobre esses remédios a vossa bênção, a vossa graça, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Saúde e paz. Deus te abençoe. Hoje à noite, 20 horas, nós temos nosso estudo sobre o Espírito Santo. Estamos buscando conhecer um pouquinho o Espírito Santo. Cada segunda-feira e na madrugada, de sexta para sábado, 3 horas da manhã, nós fazemos a nossa vigília de Pentecostes. Queremos conhecer, viver e experimentar mais da pessoa do Espírito Santo. E hoje nós vamos conhecer um pouquinho mais sobre a ação e o efeito do Espírito Santo. Nós vamos falar um pouquinho sobre o batismo de Jesus. Então você hoje é convidado a estar conosco, a rezar conosco. 20 horas estaremos juntos com o nosso grupo de oração São Padre Pio e nosso estudo sobre o Espírito Santo. Que Deus abençoe, proteja e guarde sua vida. Que você tenha uma semana abençoada. Quinta-feira nós temos de manhã nossa missa em honra a São Miguel, 6 horas. Sexta-feira nós temos 6 horas da manhã, missa em honra a São Padre Pio, dia 23. Na quinta-feira começamos a nossa novena em honra ao seu bom Jesus e vamos transmitir todos os dias, 18 horas, a nossa missa, a partir de quinta-feira. Que Deus abençoe, proteja e guarde. Que desça sobre você, sobre a sua vida, sobre esse dia, a bênção, a proteção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. São José, valei-me, valei-me, São José. Hoje é dia 19, dia de você rezar, pedir a proteção de São José sobre você. Desça sobre nós, sobre o nosso dia, pela intercessão de São José, a saúde do corpo, da alma e do espírito, a bênção de Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Saúde e paz, fica com Deus. Deus abençoe, que tenhamos um dia abençoado na presença do Senhor.